Alunos são diferentes. Uns gostam de geografia, outros de educação física. Mas todos gostam de boas escolas. O governo do estado reformou mais de 1.500 escolas, nomeou 5 mil professores, deu para a categoria o maior reajuste salarial do país e está distribuindo tablets e netbooks para professores e estudantes. Promover a igualdade faz a diferença. Governo do Rio Grande do Sul.